Oxi, já tá gravando, é? 1, 2, 3 e... Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje olha, já ia falar organizando uma tarefa falar. Arrumando a minha geladeira. No vídeo anterior, que eu postei ontem, dizendo, brincando na cozinha com a Alice. E, olha, o outro acordou. Então, gente, nesse vídeo, vocês viram, né, quando minha geladeira tava uma bagunça. Então, hoje a gente vai arrumar. Então, vamos pro vídeo. Bom, gente, olha, a geladeira como tá uma bagunça. Olha quem que é aparecendo na gravação. Billy. Vai pra onde, Billy? Kiara, fecha a porta. Desculpa, gente, é porque Billy é muito travesso. Vamos ver o que ele está fazendo. Vai pra onde, garotinho? Vem cá, vem. Ah, que menino fofo. Deixa eu pegar ele. Fecha a porta aqui. Olha, agora vamos voltar pro vídeo. Gente, voltando pra minha geladeira aqui, ó. Tá uma bagunça com o gelador, os ovos, a garrafinha. E eu vou jogar um bocado dessas garrafas aqui, ó, fora. E a geladeira vai ficar bem vazia. Mas minha mãe vai comprar sorvete, suco, água mineral, minha caixa eletrônica. Então, eu vou mostrar tudo isso pra vocês. Então, gente, vamos mostrar aqui. Eu vou começar a tirar tudo da geladeira e depois eu volto. Gente, minha prima assistente aqui, ó, tá me ajudando a tirar tudo. Gente, eu acho que eu gravei assim, mas desculpa, viu? Quer ser melhor pra vocês verem. Carne seca, Kiara tá tirando aqui. Tá tudo aqui no estacionário. Na volta eu gravo. Gente, tá finalizando aqui. O gelador já acabou. Ó, veio tudo assim, olha. Salada caiu aqui. Olha que bagunça tá o chão. Eita, molhou aqui dentro, não foi? Foi, molhou o chão um pouquinho. Tem nada. Gente, pra vocês terem a noção, deixa aberto tudo que a gente vai pôr de novo. Olha a bagunça que tá aqui. Chega um pouquinho pra lá, Kika. Cheguei. Olha a bagunça. Várias coisas, ó, slime dura. Que às vezes eu faço slime, gente. Boto bastante, só pra dar alguma coisa, sabe? Olha, não quero nem se mexer. Essa daqui também. Essa daqui tá mais dura ainda. Que até quebra. Ai, tá muito dura mesmo. Aqui é a cubinha de gelo. Minha tia vai me dar Play-Doh. Aí eu vou botar aqui. E tudo isso. Aqui eu já mostrei. Então vamos arrumar. Não vamos pra parte do congelador. No congelador, gente. Aqui, deixa eu direito. Eu vou botar um cubo de gelo. Um cubinho de gelo aqui. E algumas coisas. Um franguinho eu vou botar no congelador. Cubo de gelo eu vou botar aqui. Franguinho, que você já conhece ele aqui. Essa torta. Não, a torta não. A batata frita. No congelador. E o que mais? Vamos ver. Macarrão. Sim, frutinhas. Botar no congelador. Pronto. Congelador só tem isso. Vamos fechar. Olha, gente. Esse botãozinho. Desligar, limpar. Também passar da câmera. Desligar, limpar. Isso daqui, ó. A geladeira é tão nova. Eu ganhei no dia do quê? Do meu... Não. Foi não? Foi, no dia do meu aniversário. Não foi exatamente no dia. Pera aí. Depois. Kiara tá me ajudando aqui. Depois. Gente, minha mãe até fala que eu tenho uma mente muito fraca. Isso é verdade. Então, aqui, ó. Isso daqui no congelador. E também eu tenho
Pronto, gente, voltamos ao vídeo. Pronto. A saladinha eu vou botar aqui. Aqui. Isso daqui, tudo isso daqui vai botar aqui. Fica, pega lá, Billy, ele tá chorando. É? E Vou salsa aqui. Pronto. Boa parte. Cadê você, Billy? Doces aqui. A torta aqui. Isso daqui aqui. E aqui também. Pronto. Isso daqui só vai ter só pouca caixa. Olha, vamos dar o ovo. Ele fez xixi. Viu que era? Aí. Fica aí com a gente. Eita, nem eu mostrei pra você. Ó o Billy aqui. Tenta uma gagão, né, Billy? Não é, Billy? Olha, gente, Billy participando do vídeo, né, gente? Olha, gente, Billy. Esse Zemizão. Vai assistir toda hora. Vamos, voltamos ao vídeo. Pronto, gente. Kiara vai ficar lá com o Billy. Ai, minha coluna tá doendo. Aqui. Gente, desculpa porque a Kiara assim falou o que ela tem, sabe? Desculpa. Que ela não sabia. Kiara é meia tonta. Aí ele lá caçando o que comer, coitado. Ele já comeu. Aqui, em cima. Aqui, gente, eu vou botar essa papinha aqui de morango que eu fiz. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Aqui, gente, tá muito líquida. Gente, eu não quero que o vídeo fique muito longo. Então, eu não vou mostrar tudo, não. Eu já adiantei aqui pro vídeo não ficar longo. Vou botar aqui. Eita, ficou preso. Pronto. Aí eu vou usar essa daqui. Bota aqui. Deixa eu fazer assim que é melhor. Ó pra Billy me morder. Que lindo, Billy. Esse daqui, o Nescau. E só. E em cima eu vou botar essa garrafinha de suco. O Billy tá atrapalhando o vídeo. Essa garrafinha de água. E essas mini garrafinhas. Vou botar aqui embaixo. Fica deitada aqui. Não consegue equilibrar. Gente, eu coloquei essas garrafinhas de outra forma, senão não ia pegar. Eu vou fazer um passe de mágica e a geladeira já vai estar toda arrumada. 1, 2, 3 e... Trum. Aqui, fica aqui. Olha, gente. A geladeira vai estar bem arrumadinha. Tá outra coisa, né? Vou ter essas duas garrafinhas aqui. E essas daqui, ó. Vai tudo pro lixo. Olha. Mas não tá lindo, gente? Tá bem bonito mesmo, porque tava. Agora vou fazer um toque de mágica de novo e vamos voltar lá pro início. 1, 2, 3 e... Passo de unicórnio! Olha a capinha que fofa, gente, do unicórnio. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal. E se você quer fazer parte da nossa turminha, um beijão do canal da Sussu. Então, gente, a meta de like, 20 likes, gente, para mim fazer meu material escolar. E também vai chegar um vídeo de um tour pelo meu quarto. Esse mistério, gente. Então, tchau, um beijão!